Bom dia, bom dia, bom dia a todos! Bora iniciar mais um Bom Dia Bitcoin, meus queridos! E rapaz! Não é que veio mesmo onde a gente estava esperando que viesse a correção? Já acabou a correção? Pode ser que dê mais uma testada. Mas chegou na região que a gente estava prevendo de correção o mercado formar seu pivô de alta. E vamos lá analisar enquanto isso, meus queridos. Para você que está assistindo, já deixa o like. Se não é inscrito, inscreva-se no canal. E compartilha esse vídeo nas suas redes sociais, com seus amigos, nos grupos que você participa, na comunidade que você participa de cripto aí. Vamos ajudar a divulgar a cripto investidor e para ajudar a alavancar nosso canalzinho, o que que precisa da sua ajuda. Comente bastante, galerinha, comente mesmo. Vai lá, comenta, engaja no, nos vídeos. Para quê? o YouTube falar, olha, o pessoal tá engajando, vamos começar a distribuir mais, porque tá difícil o negócio, tá difícil o negócio. Conteúdo bom no mundo de hoje é como se fosse praticamente um atentado terrorista. Eles escondem conteúdo bom. Conteúdo ruim, enfim, nossa, aparece para você até quando está dormindo, aparece no seu sonho, tá? Mas essa é a realidade do mundo de hoje. Então conto com a ajuda de vocês para a gente conseguir alavancar aí a cripto investidor. Perfeito? Galera, bora lá então já vamos fazer análise Galerinha, a gente está com duas faixas importantes, né? Uma de suporte, uma de resistência. O suporte ainda continua lá nos 18.200 e a resistência na região de 20 a 20.500 que precisa ser rompido. Uh, se a gente observar, a gente tinha feito o que? Uma possível correção ABC, né? A gente traçou uma possível correção ABC nessa região de fibo entre 1900 a 18 e 800 e onde que veio? Veio buscar Exatamente. Cadê, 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 cadê? 18.900. Então entrou dentro da nossa zona que nós estávamos esperando de correção. Que nada mais é, meus caros. Que nada mais é do que podendo, né, dar uma esticada até 18.700. Mas isso é a projeção do pivô, tá? O pivô da onda B. Então, poderia vir um pouco mais para baixo aqui o fibo de 1. Só que, quando a gente pega para analisar a retração de oito desse movimento inteiro, a gente vê que já está dentro do range de 0,5 a oito E quase tocou oito de correção de fibo lá de baixo até aqui em cima. E está querendo reagir. Se a gente observar, já tivemos um rompimento de LTB aqui, ó, rompeu uma LTBzinha. O preço já ficou em cima dessa LTB e tá jogando para cima. O que, que vai determinar para a gente de fato, uh, se esse foi o fundo do Bitcoin ou se ele dá mais uma pernadinha aqui, ó, basicamente fazendo esse movimento, ó. Poderia já ter finalizado um 2 3 4 5, como pode estar tá fazendo uma onda 4 e daí vem uma 5 um pouquinho mais para baixo aqui, ó. Vem uma 5 aqui para baixo, tá? então por isso que eu falei ainda para mim pode estar tá faltando uma pernadinha que é desse movimento aqui ó. e aí finalizaria a correçãozinha até um pouquinho mais para baixo aqui na região do 18.700 mas já buscou meio oito de fibo então se buscou meio oito de fibo essa a, a, a finalização dessa correção pode já ter terminado e aí nós iríamos estar iniciando esse novo processo de uma onda 1, dois tá o que que vai determinar se de fato terminou essa correção ou não vai ser o que O nosso S&P 500, tá? O nosso S&P 500, que abre daqui a pouco às 10 e 30 mas nos futuros, quando a gente pega para analisar os futuros do S&P, a gente já tem o quê? A gente já tem esse movimento de correção de Fibo de 1, ó, veio quase Fibo de 1.2 em cima do pivô AB, a onda C, e nós temos também a retração entre 0,5 a 6,18. Ou seja, ou seja, já pode ter sido a finalização desse ABC aqui do SP, do futuros do SP. E se a gente observar também já está rompendo a LTB, rompeu a LTB no preço, rompeu a LTB no RSI, o MACD já está virando para cima novamente, ou seja, essa correção já pode ter sido concluída. E aí se o S&P for para cima, meus caros, BTC vai acompanhar. Como que fica aqui para a gente poder estar tá realizando um, um tradezinho, né? Vamos ativar aqui as médias. Aqui eu diria que nós temos aqui duas zonas importantes, tá? A primeira zona importante é o topo dessa B, que poderia ser uma entrada aqui em 19,700. Poderia realizar uma entrada em 19,700. A segunda entrada, na hora que romper de fato. Essa região dos 20.500, ou uma terceira entrada para um scalp mais curtinho, seria no rompimento dessa região de resistência, que é em 19.300. Então, rompendo 19.300, dá para fazer uma entradinha, colocar um stop aqui embaixo desse fundo que foi realizado agora em 18.800. Então, possível entrada 19,300, com stop em 18,800. Buscando onde? Buscando alvo 1 de 2% em 19,700, alvo 2 na região de 20 mil dólares. Alvo 3 na região de 20.500 dólares. Então dá uma relação de 3 aqui de 3 para 1, ou seja, 3 de retorno para 1 de risco, tá? E aí, claro. Possibilidade de romper os 2500 e acelerar o nosso rally de alta que a gente já está esperando, a gente está falando disso. Para mim, o mercado está tá se preparando para um rally de alta. Basta o que? Basta o, o SP confirmar fundo e começar a reagir. O DXY, se a gente observar o DXY, ele não conseguiu romper esse movimento de topos e fundos descendentes. O que, que vai confirmar agora? O DXY precisa perder essa região do 111. Porque aí ele ele, ele vai, vai, vai confirmar topos e fundos descendentes. E aí, meus caros, ele vem para testar o 110 e possivelmente perder. Então precisa fazer o quê? Perder é Precisa manter essa configuração de topos e fundos descendentes. Topos cada vez mais baixos, fundos cada, cada vez mais baixos. Isso quer dizer topos e fundos descendentes. Tá? E aí ele vem para a correção. Tá? Se ele, de fato, vier para correção aqui, perder essa região de 111, ele vem buscar o 109 com chance, de fato, de perder 109 e aí vai buscar 100 pontos. Se isso acontecer, muito simples, meus caros. run rali de alta aí para gente, tá? Mas preciso o quê? y corrigir, caso contrário, vai ser difícil esse movimento acontecer. O ETH. ETHzinho, galerinha. A gente estava com duas possibilidades, tá? Do ETH seguir o movimento do, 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 do BTC. O que, que seria seguir o movimento do BTC? Fazer um ABC de correção aqui na região de 618. Deixa eu ajustar aqui. Ou seja, fazer um ABC de correção aqui nesse movimento, dessa forma, um A, B, um C, isso se ele fosse seguir o movimento exato do BTC, porém, eu tinha falado que o ETH, a BNB, entre outras, elas estão muito mais para seguir o S&P do que seguir o BTC. E agora eu vou explicar. Se a gente observar o S&P, aqui é o futuro do S&P, qual que foi o movimento registrado do futuros do S&P? Uma onda 1-2 e já realizou a onda 1-2 da 3, tá? Ou seja, tá um fractal na frente, tá, tá, tá um, uma subonda na frente. Então a gente vê que já fez dois pivôs, 1-2 e essa 1-2 aqui é dessa onda 3. E o BTC? O BTC ainda não. O BTC ele está simplesmente na onda 1-2, ou seja, o BTC ele está atrasado uma subonda. Enquanto a S&P e TH já estão na onda na frente, o BTC está finalizando a onda anterior. E aí o que, que nós temos? Esse 1 2 já foi realizado. E aqui não seria um ABC, mas seria o quê? Aqui de fato seria já 1 2 da 3. Ou seja, ou seja, possivelmente esse movimento do ETH é esse daqui, ó. 1 2 3 4 5 Tá? Ou, estende, vem para cá, para fazer um movimento assim. E isso daqui seria o quê? 1, um, 2. E por que, que a 3 aqui busca 2,68? Simples, cara, dá Aqui, ó. Se a gente observar o, S, o, o ETH, essa onda 1, 2 corrigiu praticamente 100% da onda 1. Quando ela corrige praticamente 100% da onda 1, a gente projeta uma 3 maior. E essa 3 maior seria ali na região de fibo de 2.618. E aí a gente teria uma 4 lá na região de 1.600, tá? Ou seja, o ETH está acompanhando o S&P. O ETH fez isso naquele movimento do S&P que foi buscar lá em cima, tá? Deixa eu mostrar aqui para vocês. Está vendo esse movimento aqui? Que o S&P fez essa recuperação, fez um pivô e buscou o quê? O teste da LTB lá em cima, em 4.300 pontos? Então, o ETH acompanhou isso. E o BTC? O BTC não. O BTC ele parou nessa região aqui, ó. Ó, como vocês podem observar, essa daqui é a LTB do topo do BTC, o BTC ele fez e parou a consolidação no meio do caminho, em 25 mil dólares. Teoricamente era para o BTC ter seguido o SP. Buscando onde? Região dos 30 a 32, testando o LTB. Ele parou. E é basicamente o um movimento que nós estamos. O, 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 o BTC está querendo. Espero que não, mas ele pode estar tá fazendo o mesmo movimento. O SP e buscar lá em cima. Buscar aqui em cima a região de 4.000, 4.200 pontos. E o BTC ficar para trás. Espero que o BTC não fique para trás, tá? O que vai depender é o quê? O teste dos 20.500. Se o Bitcoin romper os 20.500, aí a gente busca 25 a 28 mil dólares, tá? Então, galerinha, basicamente é isso, vidinho curto para vocês com bastante orientação tanto do ITH quanto do BTC, ambos possibilidade de rompimento aí, né, de reversão da formação do pivô da onda 1-2 e o mercado iria ter uma reação bacaninha. Galerinha, hoje é quinta-feira, hoje é dia do que? Happy Hour Cripto Investidor. E aí, às 18 horas, no nosso canal do YouTube, nós vamos analisar o Bitcoin, altcoins, mercado macro, on-chain. Uh, vamos analisar tudo de forma mais profunda. E aí, meus caros, a gente vai pegar de fato mais oportunidades, possíveis entradas, trades e tudo mais com vocês ao vivo, tomando uma cervejinha, comendo um aperitivo, tá certo? Aguardo vocês às 18 horas para a gente realizar o nosso Happy Hour Cripto Investidor. Daqui a pouco eu já posto o link da live no, no, nas nossas redes. E aí é só acessar o nosso Telegram. Tá certo? Lembre-se de comentar, deixar seu like, uh, compartilhar o vídeo. Muito obrigado a todos. Até mais tarde. Valeu!